tem? 7 mil, né? 7 mil agora. É, tô aqui na Presidência da República. Dá uma olhada aqui na... nesse movimento patriótico. Esse povo que tá aqui, ó. Aqui não é local de concentração deles, né? Eles não estão lutando contra poder nenhum. Estão lutando pelo Brasil. Favorável a que o Brasil realmente possa deslanchar. Ninguém consegue entender um país que tem isso que nós temos, área agricultável, biodiversidade, minérios, área para turismo, água potável, tem tudo aqui, por que não vai para frente esse país? Onde é que está o erro? É no executivo? É em outro poder? Onde é que está o erro? É o que eu digo, né? Tem quatro pessoas no Brasil, chefes de poderes, e havendo entendimento, entendimento é entre nós e o povo, não é entre nós, é entre nós e o povo. O Brasil deslancha. Eu acho que todo mundo quer isso. Esse povo aqui que tem umas mais altas cargas tributárias do mundo. Está pedindo isso. Eu quero ter o prazer de um dia estar com todos os chefes de poderes, tá certo? Juntos. E o povo aplaudindo a gente. É só isso que eu quero. Né? Não tem preço o que esse povo aqui está fazendo no dia de hoje. Apesar de eu ter sugerido, né? Não posso mandar, a manifestação não é minha. O adiamento dado a esse vírus que, se eu falar que está superdimensionado aqui, vai dar manchete nesse lixo chamado Folha de São Paulo, né? Entre outros jornais, e fica esperando uma palavra errada, né? O entendimento deles é ser o suficiente para atacar um governo. Não está atacando o governo, está atacando o Brasil. Se eu não morrer, tenho mais 2 anos e meio pela frente aí. Dá para mudar esse país, meu Deus do céu? Dá. O que esse povo pede para a gente é o que nasceu dentro de todos nós. Patriotismo. É vontade de lutar. Mudar o país. Dá para mudar esse país? É, com tudo contra, imprensa, vírus, recomendações, o povo foi às ruas. É, aqui não é o local da manifestação aqui no Brasil. Eu não fui lá. Afinal de contas, não. Essa manifestação é espontânea do povo, né? Estão vendo aqui do lado aqui, tá o Borrachinha, nosso, se Deus quiser, futuro campeão de MMA. Você está me acompanhando por coincidência aqui no Brasil aqui. Desejo boa sorte a ele, boa sorte ao nosso povo. Okay. Continuar mostrando aí, não. Aqui o canto. 50, né? Dizer a todos os políticos do Brasil, ou quase todos, né? Isso não tem preço. Fica pensando, né? Com toda a humildade que Deus me deu, o que a gente faz para merecer esse apoio, essa consideração do povo brasileiro? Não é nada de excepcional, é só procurar fazer a coisa certa. Eu erro também. Mas nós, por isso como todos, nós todos, executivo, legislativo, não podemos errar. Fico aqui quase sem palavras. Quem sabe que eu estou aqui? Viva! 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 Viva!
Thank you.
Yeah!
tem preço. Não tem preço. Nós, políticos, temos que mudar o destino do Brasil. Não é um movimento contra nada, é um movimento a favor do Brasil. E nós ficamos um ano só trabalhando pelo Brasil, a gente decola, a gente voa. Isso não tem preço. Não existe satisfação maior para um ser humano, um político do que isso. É quase inacreditável um político desse tipo de aceitação. Todos nós, políticos, chefe de poder, todos nós estamos no mesmo barco, tenho certeza. O entendimento nosso com o povo, não é entre nós não, nosso com o povo, a gente muda o Brasil. Acredito nessa terra maravilhosa que Deus nos deu. Thank you.
É minha esposa! Oh!
Bolsonaro! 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 Borrachinha, borrachinha, senta no pau, né, Tecão? Thank you.
Thank you.
Vai voltar. Você tá botando pra lá.
está contigo, Bolsonaro! O povo está contigo! Fecha o Congresso e fecha o STF! Vamos juntos! Nós estamos juntos, Bolsonaro! É só convocar a população, nós estamos juntos! Fecha o Congresso! Fecha o Congresso! Fechar.